Ó, pessoal, coloquei a caixinha aqui, ó, a caixinha 90 graus, né? Aqui eu vou cortar essas partes aqui em cima ainda, ó. Vou estar apartando elas aqui. Soldei aqui. Ainda falta fazer uns acabamentos. E sim, nessas partes aqui eu estou botando borracha. Borracha de pneu. Aqui tem um. Aqui é um próprio suporte da tampa. Ainda vou ter que fazer outras fixações em outros pontos aí. Do outro lado eu também já coloquei. Já testei ela manual, tá funcionando bem. Essa caixa sempre vai ter. Ela vai ser um pouco barulhenta mesmo. O rapaz disse que esses dentes é reto, que ele chama, né? Tem um pouco de barulho, realmente é verdade. Por que é que eu não... Aí muita gente diz, porque não... Vamos dizer, né? Por que é que eu não cortei essa urna e como é que se diz? Coloquei a caixa mais para cima. Não tem como. Porque aqui, ó. Aqui a gente tem que ver também. Se ela sair muito alta, ali ela fica inclinar a transmissão, aí com isso dá um desgaste mais rápido também na transmissão, nas cruzetas, no caso, né? Vai ter um desgaste mais rápido. Aqui eu fixei, por enquanto, soldei essa parte, mas aqui só tem alguns pontos aqui em cima, dois pontinhos. Por quê? Porque se a gente soldar tudo, fizer um acabamento logo perfeito, aí a gente nem não testou, não sabe se vai dar certo. Esse é o primeiro que eu estou fazendo com a caixa de marcha do Chevette. Já fiz muito com outras caixas de marcha, mas esse aqui é o primeiro. Aqui, ó, vou ter que cortar essa partezinha aqui para poder fazer, como é que se diz, não ficar pegando, senão fica uma zoada só aqui enganchando. Aí depois eu vou ter que tirar essas coisas do canto, as correntes, cortar aqui a corrente, tá só para gente definir a distância aqui, ó. Ela não está precisando de um esticador de corrente. Porque desse tamanho aqui, um espaço para você ver, não tem nem 20 centímetros. Vamos supor, de centro a centro tem... Estou com uma trena aqui. Não sei que não dá, vai. De centro a centro tem 22 centímetros e meio. Do centro dessa ao centro dessa outra. Os pinhão que eu estou utilizando aqui é dois pinhão igual. Da mesma numeração, 14 e 14. Porque aqui já vai ter uma redução. Vai ter uma redução daqui para sair ali. De 1 para 1.6. Quase duas voltas. Não dá duas voltas não, porque falta 4 voltas. 4 dentro, no caso, né? Para completar a volta. Ali, ó. Para trás. Muita gente vai dizer, por que eu não levantei mais a caixa? Porque, ó, eu preciso de um espaço aqui para fazer o sistema de passar marcha. O sistema de trambulador. Eu vou fazer um copiador de marcha para ali. Para copiar a marcha da moto. Da moto não, da caixa para frente, e vai ser aqui na frente. Aí eu tenho que fazer o sistema, tem que ter altura. É por isso que eu não coloquei ainda o diferencial lá atrás. Primeiro porque eu não sabia a altura que ia ser da caixa. Aí é melhor a gente colocar a caixa, depois colocar o restante. Por esse lado de cá já... Por esse lado daqui, ó, eu coloquei uma chapinha aqui, outra aqui não. Coloquei uma chapa aqui e outra aqui. Aqui no meio tem uma borracha. Para quê? Para diminuir ruídos. Nunca ela já tem um barulhozinho chato nas engrenagens. Aí ela não vai transmitir para a lataria. Porque aqui vai estar ferro com borracha, né? Aí já diminui bastante o atrito. Como é que eu fiz? Peguei essa chapinha, furei a outra, botei a borracha no meio, apertei até nunca, ela não conseguir mais ir para canto nenhum. Aí coloquei aqui e soldei. Deu uns pontinhos só, ainda falta terminar essa solda aqui. Na MIG, isso aqui, um buraco desse tamanho aqui, ó. Negócio de meio centímetro. Na MIG a gente fecha tranquilo, ó. Mais meio centímetro, tem 6 milímetros aqui. A gente fecha na maior facilidade. Aqui nessa cantoneira, não sei se consegue filmar daqui, filma. Vê se consegue essa borracha. Aqui tem uma borracha também, ó. Coloquei o parafuso na cantoneira, apertei ela bem apertadinho, depois soldei aqui. Ali atrás vai ter um suporte dela mesmo. O próprio calço da caixa de marcha, eu vou trazer uma superfície daqui de cima, descer, fazer um assento, né? Tem um nome certo isso aí. Vamos dizer um calço, né? Aí passa, vai lá para frente. Para essa caixa ela ficar trabalhando exatamente igual estava no carro.
Aqui na frente, com a borracha aqui, ela também vai evitar de quebrar, porque a borracha, por mais que não queira, ela se torna um amortecedor, né? Ela amortece bem a vibração. E se for o caso, a gente pode colocar uma borracha mais grossa, mas eu acredito que não tem necessidade. E daqui a gente pode fechar, ó. A gente pode fechar esse espaço daqui para cá para dar uma ajuda, mas também na chapa, se quiser, se ver necessidade, né? Mas eu vou deixar, por enquanto eu vou deixar assim, para ver se dá certo. Depois que eu fizer funcionar direitinho, aí a gente vai mudando de etapa. Agora a parte que a gente vai ter que trabalhar vai ser a parte do diferencial. Esse diferencial eu vou ter que tirar essas rodas para limpar a lona de freio, essas coisas, para a gente poder botar ele para trabalhar primeiro. E o restante, pessoal, a gente vai fazendo de pouquinho. Essa caixinha 40, 90 graus, ela deu muito trabalho para fazer. Aí eu tive que cortar elas várias vezes, porque ela ficava puxando, ficava travado, a engrenagem não rodava. Depois de pronta, é um trabalho pequeno, mas levou praticamente 2 dias de serviço inteiro para a gente poder fazer ela, sem contar o corre-corre para um canto e outro. Porque só de torno leva muito tempo fazendo a peça. Quem trabalha em torno sabe que dá mais trabalho alinhar a peça do que propriamente fazer o serviço no torno. E ali sempre tem dois rolamentos, tem que fazer isso, né? Aí já tá praticamente pronta a parte que eu tava esperando aqui. Só não tá pronta porque não tem para rodar, para saber se vai dar algum problema ou não. Aí eu vou fazer o sistema de daqui detrás de na suspensão. Eu aqui já estive olhando, vou ter que colocar um cálcio pelo menos dessa altura, e vou ter que botar uma barra estabilizadora. Depois vocês vão saber o que é uma barra estabilizadora e porque vai ter que ter nesse projeto aqui, porque depois eu vou explicar a vocês o que acontece se não colocar essa barra. E a gente, o serviço assim, a gente vai tá fazendo soldando na miga. Muita gente me pergunta, porque eu tô lembrando aqui, essa miga, pessoal, é a miga Flex. Ela é a Star MIG da 150, da Star MIG 150 da Smart. Ela solda com eletrodo, arame autoprotegido, né, que o pessoal chama arame com gás, sem gás. E essa aqui está usando o processo com gás, argônio e CO2. Porque muita gente me pergunta se eu uso oxigênio. Não, é um cilindro, mas não é oxigênio não. Isso aqui é gás mistura. Ou você usa CO2 puro, ou argônio, ou tem outras misturas que ela pode estar utilizando, e muda o processo também. A soldagem é a mesma, mas a solda fica diferente. E ela aqui, ó, ela só tem 150 amperes. Eu estou usando ela no máximo dela mesmo aqui. Ela não foi feita para trabalhar muito um período longo com ela não, o dia inteiro não, em 150 amperes não, que você força a máquina. Aí a pessoa tem que obedecer o ciclo de trabalho dela. Explicaçãozinha que muita gente me perguntava era essa. Se vocês estiverem gostando do vídeo, deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreva, que pode estar aprendendo alguma coisa nova, né? Não paga, é de graça. Você só tem a aprender. Se eu não sei, mas se eu errar ali, vocês vão saber para não fazer o mesmo erro. Porque não adianta eu dizer que ficou boa. Não, não sei ainda. A gente só sabe quando a gente botar ele para funcionar, trabalhar. Aí pode-se dizer, ficou bom. Os outros eu sei que ficou, porque eu já fiz os outros sistemas, né? Mas esse daí é o primeiro. Pois fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.